bem-vindo para mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Paulson. Hoje estou aqui PC em Balneário Camboriú, não, Beto Carreiro. Hoje nós vamos dar uns pulos ali nos brinquedinhos do Beto Carreiro. Ali, a entrada para cá. Nós viemos de busão. Bom, para vocês sintonizarem, estamos hospedados no Balneário Camboriú essa semana, que viemos de excursão em grupo de Teodoro Sampaio no interior paulista. E hoje viemos lá do Balneário Camboriú para nos divertir no parque temático Beto Carreiro World. E a distância de Balneário Camboriú a Beto Carreiro são 36 quilômetros. E me disseram que tem uma montanha russa invertida e que está fazendo o maior sucesso. E o Paulo Sanque não é nada bobo, né? E corajoso, né? Eu acho. Tô suando só de imaginar a chicotada. Mas já que chegamos até aqui, vamos enfrentar essa fera da montanha russa invertida. A Fire Whip, Whip, Whip! A maior atração da região. Melhor brinquedo que tem aqui é esse Fire Whip. Fire Whip, rapaz, quem tem coragem, vamos subir, vamos embarcar nessa aventura. Será que eu dou conta? Será que eu dou conta? Acho que eu vou lá também, rapaz. Será? Vai dar infarto no Paulozão hoje. Vamos lá, vamos lá. Quem vai comigo? Quem vai comigo? Vamos lá, junto comigo. O que acontece lá? E já que estamos aqui no Beto Carreiro World, deixa eu te contar uma historinha pra vocês. O meu amigo Beto Carreiro, conheci ele hoje, era o nome artístico de João Batista Sérgio Murad. Nasceu em 9 de setembro de 1937 em São José do Rio Preto, no estado de São Paulo. E faleceu em 1 de fevereiro de 2008 em São Paulo, com 70 anos de idade. Um menino pobre, filho de empregado de uma fazenda do estado de São Paulo, sonhava em ser o Zorro, de um personagem das histórias em quadrinhos que utilizava cavalo e chapéu. E por ser bem comunicativo, lançou-se no meio artístico e criou o próprio personagem, o Beto Carreiro, um vaqueiro que ama os animais e defende os oprimidos. E foi numa das viagens ao Walt Disney, o famoso Disneylandia, que o Beto Carreiro teve a ideia de criar um parque temático parecido no Brasil. E foi aí que em 28 de dezembro de 1991, nasceu o Parque Beto Carreiro World. Atualmente é o maior parque temático da América Latina e é o quinto maior do mundo. E o parque está sediado no município de Penha, no litoral catarinense. Living life, friends, like I could just die any minute. Go for a ride down the street.
at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lights. E tá se divertindo com o vídeo? Então já deixa seu likezinho, se inscreva no canal se não for inscrito e compartilhe com seus amigos através do Facebook e WhatsApp. E vamos lá, divertindo no maior parque temático do Brasil. Carreiro, hey! É chicotada. Ó, vamos lá jogar Junk'n'Fall junto com o Paulo Sam, vamos lá! Ó, vocês sabem jogar, né? Junk'n'Fall! E aí, ganhou, perdeu, empatou! Pra quem empatou, vou lá de novo! Ai, foda-se! Show! But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight. Just... Ah, e pra finalizar, deixa eu contar essa história de Fire Whip, traduzido em português, chicote de fogo. É a primeira e o maior montanha-russa invertida do Brasil. Instalado no Parque Beto Carreiro, com 689 metros de extensão, 33 metros de altura e atinge uma velocidade de 80 km por hora. Com capacidade de 1.040 pessoas por hora e a altura mínima para entrar na atração é 1,20 m. E o passeio dura em torno de 1 minuto e 36 segundos de pura adrenalina. Se você não foi, experimente um dia, você vai se lascar. Brincadeira, é divertido. Bom, o videozinho de hoje foi isso aí, espero que tenham gostado e até a próxima, galera. Fui!